Bom dia a todas e a todos. Como é que vocês estão? Sexta-feira, né? 28 de agosto. Sejam todas bem-vindas e bem-vindos, né, a mais uma aula do nosso grupo, né, do Laboratório de Cinesiologia Aplicada da Faculdade de Educação Física da Unicamp, né? Eu sou o professor Marco Tida. E, né, líder pesquisador do laboratório, mas aqui com vocês, né, o professor vai passar um pouquinho das nossas atividades aí para, principalmente, né, mas não prioritariamente, principalmente para os idosos. Né, mas é legal porque o que a gente percebe é que a gente consegue atingir não só os idosos, né, mas muito mais pessoas, e dessa forma a gente consegue também disseminar um pouquinho mais sobre o tema, né, tão importante que é o exercício físico para os idosos, tá bom? Bom, eu estou transmitindo tanto pelo Instagram como pelo YouTube, tá? Então, eu vou tentar começar a fazer esse tipo de transmissão para poder fazer com que haja, né, uma maior divulgação. E o que a gente percebeu é que muitos idosos têm dificuldade um pouquinho de utilização do Instagram, né, principalmente para assistir ao vivo. Então eu coloco aqui o YouTube para que a gente possa nos aproximar um pouquinho mais, né, das atividades de vocês, né. Sei que tem muita gente aí de todo o Brasil participando das nossas atividades, né. Agradeço muito a presença de vocês. Fico super feliz aí, né, que vocês estejam participando. E logicamente, com isso também deixando, né, o dia um pouquinho melhor. A gente tenta trazer aí com o nosso grupo não só a prática do exercício físico propriamente dito, mas também um pouquinho desse contato, né? Mesmo que de forma virtual, a gente está aqui muito mais próximo, né, do que simplesmente usando algum outro recurso. Então, acho que as mídias sociais, esse contato pela própria internet, né, acaba nos aproximando. Eu acho que uma coisa interessante é falar que a gente está no Instagram, né? Então no Instagram, para quem tá aí já, né, que é o @idosos.fortes.lca.fef.unicamp, né? E no YouTube, quem está aqui no YouTube, né, é só entrar no YouTube e digitar GPFAN, né? GPFAN. Quando você entrar no GPFAN, você já acessa direto aí a nossa página, né? A gente já tem um número bom aí de pessoas que estão inscritas, né? Ontem completamos 1.000, né, seguidores no Instagram, e a gente tem mais ou menos 4.500 inscritos aqui na plataforma do YouTube, tá bom? Então, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Oi, Carla, tem muita gente aí que tá chegando, né? Ah, legal. Sejam todos muito bem-vindos aí, né? Muito legal. Tem algumas pessoas aí que são cativas aí do nosso grupo, né? E é sempre bom falar que eles estão sempre, né, presentes, uma frequência ali quase que diária, né? E agradeço muito a presença de vocês, tá bom? Nós estamos então transmitindo tanto pelo Instagram, mas toda sexta-feira, pelo menos por enquanto, eu vou me comprometer a transmitir tanto pelo Instagram quanto pelo YouTube, tá? Então agradeço aí os comentários de alguns que entraram no YouTube, né, e postaram várias coisas falando que, né, a família está participando. Então, para a gente é uma grande alegria, né? Então, tem aí, eu sei que pelo Brasil e pelo mundo tem muita gente assistindo, né? Tem o seu Diogo, né, a Lurdine, que sempre está presente, tem a Fausta, a Faustine, tem a Dona Cida, tem a Sandra, né? Tem aqui a Dona Ney, que é a avó da Vanessa.
Tem a avó do Felipe, tem a Raquel, tem muita gente. A minha tia está aqui atrás assistindo, né? Que é muito bom também. Tá? Então, é um prazer receber vocês todos e vamos dar início, tá? Então, vai estar tanto gravado aqui no Instagram quanto aqui no YouTube, tá bom? Então, vamos começar? Então, olha lá. Primeiro passo, como todas as aulas, né? Ah, tem a Dona Rosa também, de Minas. Não posso esquecer da Dona Rosa, hein? Muito obrigado aí, Dona Rosa. A Beth tem mandado os comentários, muito obrigado, né? Então, olha lá. Não, a gente não pode esquecer que no primeiro momento, né? Eu acho que a gente tem que lembrar da questão da segurança. Então, a cadeira que vocês forem utilizar, utilizem próximo da parede, tá? Para que ela não vire. Sempre avise uma pessoa, né? Próxima que vocês vão iniciar a prática do exercício físico conosco, né? E tenham aí com vocês uma garrafinha d'água para vocês beberem quando vocês quiserem. Façam o exercício na capacidade de vocês, né? Não é para ficar, né, ofegante, ou seja, hiperventilando, não é para ter um extremo cansaço. Se tiver com algum desconforto articular, vocês parem, né? A velocidade, às vezes a gente impõe uma velocidade muitas vezes um pouco maior do que vocês conseguem também, não tem problema. Façam sempre, né, o que vocês conseguem, tá bom? Esse é o mais importante. E além disso, né, uma outra coisa que eu acho que é bem importante é a própria questão de vocês se sentirem, né, pertinentes a essa atividade, tá? Então isso é muito importante. Às vezes eu vou ter que vir até aqui para mexer a câmera, volto, eu tenho, né, tô com dois equipamentos, um computador e um celular. Então, ainda tenho um carregador e tenho uma caixa de som ali do lado. Então, às vezes eu vou ter que me deslocar para cima, para baixo, tá? Eu vou agora me posicionar, então com licença, para que a gente possa ter. Tá tudo mais ou menos marcado aqui os meus pontos, né? Tá, então, ó, água, né? Tem água aqui. Aí, uma coisa também, quem puder, né? Eu sempre falo, toda sexta-feira, traga uma toalha comprida, tá? Uma toalha de banho. Pra gente fazer um ou dois exercícios. O professor Luiz Felipe também está utilizando, né? Então é legal porque a gente pode deixar sempre essa toalha aí preparada para a nossa atividade. Se quiser beber uma aguinha antes, bem-vindo. Legal, pessoal. Então vamos lá. Muito feliz que vocês estão aqui. Hoje, felizmente, né? Ó, junto à natureza, né? Então vamos lá. Começar então um pouquinho. Vamos lá, espreguiçando. Espreguiça lá em cima. Isso. Vamos para um lado. Alonga. Volta para o centro. Vamos para o outro lado. Alonga. Relaxa, né? Quem quiser fazer o exercício em pé pode ficar em pé também, tá? Vamos lá de novo. Espreguiça. Vamos para um lado. Retorna. Vamos para o outro. Retorna. Relaxa. Legal. Agora a gente vai dar aquela espreguiçada para frente, né? E aí eu quero que as costas de vocês façam assim, ó, um Czinho. Tá? E daí a gente alonga também a região lombar, tá bom? Vamos lá? Espreguiça pra frente, pessoal! Vai lá! E que nem um gato! Yeah! Vamos lá! Retornou! Mais uma vez! Vamos lá! Alongou! Aí! Retornou! Muito bom! Pessoal, agora vamos trabalhar um pouquinho a cervical, né? Então vamos fazer um pouquinho de movimento na cervical. Então a gente vai olhar para baixo, olhar para frente e olhar para cima, tá bom? Ajeita a postura, fica bonitinho, bonitinha. Isso, legal. Vamos lá, olhando para baixo, olha para frente, olha para cima. Olha para frente,
olha para baixo, olha para frente, olha para cima, para frente, para baixo e fica com as mãos, vem sobre a cabeça e puxa a cabeça para baixo. E sente alongar a parte posterior do seu pescoço, né, a parte de trás do seu pescoço. Sente alongar. Aí, legal. Olha para frente. Agora a gente vai fazer um V invertido aqui com as mãos, né? Então, ó, fazer assim. A gente vai pegar embaixo do queixo e vai empurrar, tá? Então não faz ainda, mas olha para mim. Tudo bem? A gente vai sentir alongar essa parte do pescoço, que às vezes fica muito encurtado, né, nesses dias aí. Ainda mais nesses dias de frio que estamos passando aqui no sul e no sudeste. Talvez no norte e nordeste não tanto, né? E nem no hemisfério norte. Tá bom? Vamos lá? Olhando para cima. Empurra o queixo. Aí, voltou. Legal. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Inclinar a cabeça para um lado, para o meio, para o outro lado. O Instagram, né? Esquerdo de vocês, tá bom? Vai lá. Vamos lá. Um, e aí vai para o outro lado. Para o outro lado. Direita, centro, esquerda. Centro, direita. Centro, esquerda. Centro, direita. Centro, esquerda. Tá? Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai olhar para o lado. Tá? E vai olhar por cima do ombro, mas olhando para a lateral. Tudo bem? Então vamos começar com o nosso lado esquerdo. Tá? Eu falo esquerdo porque é o esquerdo de vocês, tá bom? Então vamos lá. Esquerda. Olha para frente, direita. Olha para frente, esquerda. Olha para frente, direita. Olha para frente, esquerda. Olha para frente, direita. Olha para frente, esquerda. E olha para mim de novo. Aí, legal. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai inclinar a cabeça. Não precisa fazer ainda, tá, gente? Só olhar. Deixa aqui o braço contra o lateral relaxado, tá? Então, vai deixar a cabeça e vai puxar, tudo bem? Então, vamos lá? Braço para cima, flexiona o cotovelo, mão aqui na lateral da sua cabeça, braço contra o lateral relaxado, puxa a cabeça para o lado, isso. A gente vai sentir alongar a musculatura, né, dos músculos chamados escalenos, que ficam na lateral aqui do seu pescoço, tá? Sente alongar? Mas, gente, ó, tenta deixar a coluna retinha, não leva o corpo junto, hein? Isso, tia. Aí, voltou. Troca o lado. Flexiona braço contra a lateral para baixo. Aí, agora, ó. Braço aqui, ó. Puxa a cabeça, mas o corpo fica parado, hein? Isso. Senão a gente faz assim, né? Tá? Aí. Isso. Tem que sentir a lateral do seu pescoço. Muito bom. Isso. Voltou. Relaxou. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar, olhar em diagonal, olhar aqui para o seu quadril, né? Então, ó, vira a cabeça para o seu lado esquerdo, olha para o seu quadril, pega com a mão do mesmo lado, outro lado relaxado e puxa para frente, tudo bem? Vamos lá, então? Olhou para o lado, olhou para a diagonal, olha para baixo agora. Com essa mão, puxa a cabeça para baixo.
Ela vai para baixo e vai um pouquinho para o lado. A gente vai sentir alongar a musculatura do trapézio também, né? A musculatura aqui do o próxima do ombro. Em japonês a gente fala que tá alongando o músculo lá do katakori. Aí voltou, olhou para frente, olhou para diagonal, olha para o quadril, né? Com a mão contra a lateral e puxa. A gente vai sentir alongar essa musculatura aí do trapézio. Agora do lado esquerdo de vocês, né? A musculatura do lado esquerdo, contra a lateral ali. Isso. Aí, voltou. Mexe o ombro pra frente, pra trás. Um, dois, três, quatro e mais um. Agora pra frente. Um, dois, três, quatro e mais um. Aí, agora a gente vai fazer só o seguinte: a gente vai subir o ombro e relaxar, tá bom? Cinco vezes. Vamos lá, vai. Sobe, relaxa. Sobe, segura, relaxa. Sobe, segura, relaxa. Mais dois. Sobe, segura, relaxa. E mais um. Sobe, segura e relaxa. Aí, muito bom. Agora vamos lá. A gente vai estender a roupa, tá? Só que hoje eu vou fazer uma atividade, um desafio maior. A gente vai fazer assim, ó. Entendeu? A gente vai mexer os pés. Isso. E a gente vai estender a roupa. Bem curtinho, tá vendo? Meu pé, ele nem tá saindo muito do solo. O pessoal do YouTube talvez não esteja vendo direitinho. Eu vou mexer um pouquinho a cadeira para trás. Que eu acho que agora consegue ver. O pessoal do YouTube tá vendo aí, gente? Porque o pessoal do Instagram tá longe, agora você que tá vendo. Tá? Então, ó. O que que a gente vai fazer hoje? Desafio, hein? A gente já falou. Ih! A gente vai fazer isso daqui, ó. Esse negócio bem levinho do pé. E vai o quê? Fazer isso aqui, tá bom? Vamos lá, vai. Um. Dois. 3, estende a roupa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais uma. 12. Aí, difícil, gente? Né? Quem sentiu dificuldade pode ficar só em membro superior, tá? Então, por exemplo, nossa, não consegui fazer nenhum nem o outro. Não tem problema, a gente vai fazendo aos pouquinhos, tá? Então, na próxima, né? Tenta fazer, ó. Tá vendo? Tô batendo o pé bem levinho. E aí, tô mexendo o membro superior, né? Tá? Não precisa correr, só pra gente tentar coordenar as atividades, tá? O que que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer isso aqui, ó. Sobe, sobe, alternado, tá? Então, quem quiser fazer em pé, vai fazer assim, ó. Tá? Quando a gente está fazendo isso, a gente fica no apoio unipodal, que também envolve equilíbrio. Então, assim, quem conseguir fazer em pé, ótimo. Quem conseguir fazer sentado, ótimo também, tá bom? Ready? Preparados? Vamos lá, vai. Um, contralateral. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mais um pouco, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, tá acabando, 28, 29, mais um. Aê, 30, legal, muito bom. Agora de novo, aquele ali, ó. Tá vendo o pezinho batendo no solo? O que que a gente vai fazer? Agora vamos tirar a roupa do varal, tá bom? Preparados, preparadas? Vai lá. Só que contagem regressiva. 15, conta comigo.
14, 13, 12, 11, 10, 4, 3, deu uma parada, mas 0, né? A gente conseguiu fazer no ritmo. Legal, agora de novo, aqui ó, cruzando, hein? Contralateral, tá? Então, ó, pega o braço assim, ó, cruzando. Pá, pá, tudo bem? Contagem regressiva a partir de 30. Quero ver se vocês lembram como é que faz a contagem regressiva a partir de 30. Preparados? Preparadas? Legal? Vai lá. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Legal, foi ótimo, foi ótimo. É, quem quiser beber um pouquinho de água, fica à vontade. Beleza, gente, muito bom. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai pegar, fazer aquele, ó, empurra e o puxa, tá? Quem quiser fazer em pé, pode fazer em pé também, tá? Então, ó, vou fazer em pé uma e vou fazer sentado a outra, mas pode ficar sentado quem quiser, tá? Quem quiser fazer em pé também é legal, tá? Então vamos lá, empurra e puxa, vamos lá, vai! Um, dois, três, acerta a postura, quatro, olha lá, olha a minha postura, ó, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, mais um. Aê, muito bom. Agora o que a gente vai fazer? Importante isso aqui, hein? Que é a dorsiflexão na articulação do tornozelo, tá? Que é fazer assim, ó. É puxar o pé aqui agora. Tá? É. Subir a ponta do pé pra vocês, tá bom? Só que agora eu tenho um desafio aí, hein? Desafio aí pra senhora, dona Rosa. Vamos lá. Que é o quê? Vamos ver, hein, Ludine? É o quê? Ó, subir rápido, tá? Subir rápido. Então, assim, é um trabalho que envolve velocidade, né? A intensidade é baixa, mas vamos lá com a busca pela velocidade e pela potência, tá bom? Que é importante para a função física. Vamos lá? Rapidinho subindo. Vamos fazer 20 repetições. Preparados? Preparadas? Vamos lá, vai. Um, dois, 3, 4, 5, sobe bem, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais uma, aí, bateu o pezinho, bom, legal, legal, agora vamos lá, né? É pegar e de novo, ó, empurra e o puxa, tá bom? Só que o que acontece? Faz força e faz força. Quando vocês fizerem essa puxada, ó as minhas costas, ó. É pra juntar as escápulas, deixar a postura bem bonitinha, tá bom? Vamos lá, contagem regressiva a partir de 15. Preparados? Vamos lá, vai. 15, 14, 13, 12, 11, vocês. 4, 3, 2, 1, mais um.
Aí, relaxa, legal. Agora de novo aqui, ó. Pontinha do pé para cima, tá? Para cima, traz a ponta do pé para cima, tá? Vamos lá? Ó, aqui assim, ó. Isso, tá? Deixa o calcanhar bem preso no solo e sobe. É como se fosse tirar o pé do acelerador, tá bom? Tirar o pé do acelerador, tira o pé do acelerador, tira o pé do acelerador. 20 repetições, contagem regressiva a partir de 20, portanto, vamos lá, vai lá. 20, 19, 18, 17, 16, 15. Dez, cinco, quatro, três, dois, um e zero. Aí bateu o pé no chão. Gente, o importante, né? Não é a descida, é subir rápido, tá? Então, quando eu falar um, sobe rápido. Aí desce, pode descer tranquilo, não precisa descer correndo, tá? Porque aí a ideia é o quê? Trabalhar essa musculatura aqui anterior da perna, né? Chama tibial anterior, né? Você deve estar até sentindo assim, ó, um calombinho assim, a musculatura esquentou, tal. É importante, né? Pra gente o quê? Ter uma marcha melhor, pra gente não tropeçar, né? É uma musculatura que é importante nesse sentido também. Às vezes fica arrastando o chinelo, né? Tá bom? Então, tenta fazer isso aqui, ó. Tá legal? Mas muito bom, muito bom. Vamos lá agora fazer uma atividade de dupla tarefa, tá? Vamos usar um pouquinho nosso cérebro. Agora eu vou ficar mais próximo de vocês, né? Ah, só para lembrar que nessa dupla tarefa a gente vai bater o pé e vai bater as mãos. Vai fazer isso aqui, tá bom? Então a maior parte de vocês já conhece, mas a gente vai fazer isso aqui. Vou deixar mais ficar mais próximo, até pro áudio ficar melhor também, tá? Então, ó, só bater o pé e bater as mãos. Tudo bem? Legal. Para quem não sabe, né, eu marco 20 segundos e nesses 20 segundos vocês têm que falar o maior número de palavras. Tá vendo? E aí eu vou ter que falar, né? Vou dar uma pausa de novo, mas voltou. Então vou falar qual categoria? Vou falar nome de países. Nome de países, tá? Então, por exemplo, Brasil, Japão, Portugal, tá bom? Preparados? Preparadas? 20 segundos. Vai lá, valendo! Vamos lá, tem bastante país, hein? Aê, deu! Conseguiram falar bastante? Depois me fala aí, depois escreve aí no nosso chat aí, né? Quantas palavras vocês colocaram? Conseguiram escrever? Conseguiram falar, né? Tá? Consegui falar cinco, né? Cinco países, 10 países, 20 países, um país, não tem problema. Só para a gente ter uma noção, né? E saber como é que vocês estão caminhando aí nessas tarefas. Agora vamos lá para uma outra tarefa, né? Que envolve a parte cognitiva, a parte motora. Vamos falar palavras que começam com a letra U. Ó, isso aqui é uma coisa diferente, né? Palavras que começam com a letra U. Qualquer palavra. Então, por exemplo, né? Urubu, Uberlândia, Utida, e aí vai. Essa, né? Essa fluência verbal, ela é um pouco mais difícil, tá? Você tem que lembrar das palavras. Palavras que começam com a letra U. Preparados, preparadas, valendo! Palavras que começam com a letra U. A minha tia tá indo bem, mas... E parou, tia, vai lá. É, essa é mais difícil. Vai lá. Urubu. Urubu já foi. Deu, gente. Essa aqui é uma tarefa mais difícil, tá? Uma tarefa um pouco mais difícil. Essas
que a gente pede palavras com que iniciam com tal letra, né? Tá? Agora vamos para dar uma aliviada no nosso cérebro que ficou cabeção agora. Vamos lá? Isso aqui é para Dona Rosa, hein, Dona Rosa? Alimento, comida, pratos, tá? Comida, pratos, à vontade, tá bom? Então, assim, pode ser eu que estou super restrito a isso, vou falar assim, por exemplo, né? Estrogonofe, feijoada, bicha milanesa, só coisa gostosa, tá? Então, ó, vocês fiquem super à vontade agora, vocês têm que ir lá, 20 segundos para falar nome de comida geral, tá? Qualquer coisa, se você quiser falar fruta, se você quiser falar, né? Mas, de preferência, pratos que são, né, produzidos, assim, ou seja, que você tem que cozinhar, tá bom? Que eu sei pouco, mas eu sei que vocês sabem muito, então, tá? Peço pro pessoal que tá no laboratório aí depois fazer uns prints das telas pra gente poder conversar mais tarde sobre os comentários, tá bom? Preparadas, preparados? Valendo! Comida! Minha tia tá só na comida japonesa, gente. Vai lá, pode ser japonesa, tia. Ó, sashimi, sushi, tempura. Aí deu. Boa, boa, boa. Pra gente não perder o pique, vamos falar nome de homens, né? Então, Marco, João, Antônio, Francisco, tudo bem? Nome de homens. Preparados, olha lá, hein? Valendo! Nome de homens. Vamos lá, tia. Isso, é isso aí mesmo. Aí, legal. Não, tá certo, é isso mesmo. Agora sempre aí agora pra fazer deixar o cérebro mais tranquilo, coisa fácil. Nome de animais. Isso daí é fácil, hein, gente? É pra aquela, ai, ainda bem, nome de animais, tá bom? Vamos lá, nome de animais qualquer, pode ser aquático, terrestre, que voa. Preparados, ó, então, por exemplo, né? Tubarão, galinha, tartaruga, qualquer coisa, tá? Prepara, valendo, nome de animais. Vamos, tia, nome de animais. Isso. Vamos lá, vamos lá. Pode ser lembrar em japonês, em espanhol, italiano, pode falar, viu, gente? Às vezes a gente fala em japonês, né? Fala um sage, né? Aí deu, um tempinho maior. Beleza, gente. É, não, tem que ir buscando, tia. O negócio é assim mesmo, tá? Legal. Vamos lá agora fazer uma atividade, tá, aquela da coordenação, tá bom? Só que hoje a gente vai fazer, ó, no vez de fazer o box, a gente vai fazer, ó, 1, 2, tá? 3, 4. Um joelho, 2, quadril. Isso, tá? 3, esquerda, 4, direita, tá bom? Vamos lá? 1, joelho, 2, quadril, 3, direita, esquerda, 4, direita. Agora estou travada no YouTube, mas já voltou, tá? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá? Agora não adianta olhar para mim, hein, gente? Tá? Não adianta olhar para mim, vocês têm que fazer sozinhos agora, tá? E aí o que vocês vão ter que fazer? Agora eu vou dar o comando e vocês vão ter que realizar o movimento, tá legal? Preparadas? Vamos lá, vai! 1, 2, 3, 4, 4, 3,
dois, um, três, dois, um, dois, um, quatro, três, quatro, dois, um, três, dois. Aê, legal, boa. Aí agora a nossa matemática. Sei que não é o preferido de todos, né? Mas vamos lá, então, ó, se eu falar 4 menos 1 é o quê? É 3, né? Aí 3 é qual? Pá, tá bom? Se eu falar 3 menos 1 é o 2. Pá, tudo bem? Então vamos lá. 2 mais 2. 4 menos 2. 2 mais 1. 3 mais 1. 4 menos 2. 2 menos 1. 1 mais 3. 4 menos 2. 2 mais 1. 3 menos 1. 2 mais 0. 2 mais 1. 3 mais 1. 4 menos 2. Aê! Foi bem hoje, hein, tia? Poxa, preste atenção. É bom que eu tenho minha tia aqui de referência, eu fico de olho nela aí também. Ela sabe fazer. Não, e se tá no time, né? É muito bom, muito bom. Então vamos lá. Que horror. Eu não gosto dessas coisas. Não, foi ótimo. Esse exercício aí ele é mais complicado, mas ele é bom. E ajuda. É, ajuda. Pessoal, olha lá então. O que a gente vai fazer hoje, né? Pode ficar em pé, tá? Então quem tiver próximo da fazer próximo da parede e tal, a gente vai fazer primeiro aquele equilíbrio unipodal. Eu tô fazendo de frente para vocês para ficar mais fácil, tá? Mas logicamente vocês podem deixar a cadeira à frente ou próximo, né, da parede. Então é legal que vocês estejam próximos da parede, qualquer desequilíbrio vocês apoiarem, tá bom? Então vamos lá, primeiro o equilíbrio unipodal. Então aquilo que eu tinha falado, né? Quem tiver dificuldade, sobe só um pouquinho, não precisa subir muito. Quem tiver mais facilidade, pode subir mais à frente, tá? Então você, quem tem mais equilíbrio, pode subir aqui, pode cruzar. Quem tem menos equilíbrio, pode deixar o braço na lateral para tentar restabelecer, tudo bem? Tá? Então vamos começar, eu estou dando mais ou menos 20 segundos, tá? Então vamos lá, perna esquerda de vocês, né, a minha direita, né, a direita de vocês fica no solo, tá bom? Então vamos lá, prepara a mão, não fica com a mão na cadeira, hein? É só para se desequilibrar, segurar, tá bom? Prepara, valendo! Isso. Isso, concentração. Volta devagarinho. Bom, foi bem, tia. Acho que tá melhorando. Vamos lá, outro lado, prepara, valendo. Volta devagar. Sempre tem um lado mais difícil, né, gente? É normal, tá? De novo,
contra a lateral, valendo. Tira o pé do solo, né? Voltar devagarinho, troca o lado, valendo. Cada um vai no seu ritmo, não tem estresse, tá bom? Isso, já tá melhor. Voltou devagarinho. Mais uma vez de cada lado, tá? Esse aqui vocês podem fazer, né, todo dia um pouquinho, tá, gente? Tipo umas duas, três séries de 20, 30 segundos próximo da parede ou num canto para dar equilíbrio, tá? Então isso é bem importante, né? Tudo bem que esse aqui é um equilíbrio estático, né? Valendo! Tira o pé do solo. Voltou. Mais uma vez do outro lado, última, tá? Fica bem, ó, quem tem pouco equilíbrio, deixa bem o pé bem baixinho, tá, gente? Aí, ó, você logo põe o pé no chão, tá? Quem tem facilidade sobe mais. Valendo. Aê, deu, voltou o pé no solo. Agora o que a gente vai fazer? Agora a gente vai caminhar em tandem, que é o quê? Por um pé na frente do outro. Então eu sugiro que vocês que tenham, né, estão em casa, eles fiquem próximos da parede, tá? A gente vai andar assim, ó, tá vendo? Um pé na frente do outro, tá? Então, ó, vocês estão vendo aqui, ó, tá? É um pé na frente do outro. Então quem tá, né, em casa, fica próximo da parede, tá bom? Porque esse aqui às vezes desequilibra mesmo. Então, se vocês estiverem próximos da parede, vocês estão seguros, tá? Qualquer coisa, apoia. Vai ter que apoiar pro lado da parede, tá, gente? Se der, tá bom? Senão não adianta muito. Tá? Vamos lá? Preparados, preparadas? Vou começar aqui de trás. A gente vai um pouquinho pra frente, um pouquinho pra trás, tá? Vamos lá, vai? Um, dois, olha pra frente. 3, 4, 5. Agora a gente vai voltar com cautela, né? Quem conseguir, ótimo. Quem não conseguir, pode ficar parado só. Aí, tá? Quem não consegue andar, fica só com um pé na frente e um pé atrás, parado, tá? Tentando pegar o equilíbrio aqui, tá bom? Olha, ah, eu não consigo, professor, não consigo andar nem para frente nem para trás. Tudo bem, fica só com um pezinho na frente e um pé atrás e tenta fazer esse equilíbrio aqui, tá bom? Não tem estresse. De novo, vamos lá, vai. Um, dois, três, quatro, mais um, cinco. Agora, para trás. Um, dois, três, só mais um. Aí, tá bom, legal, né? Então isso daqui vocês também podem fazer diariamente próximo da parede, né? Então se tá bem próximo da parede, ó, qualquer coisa, apoia, tá? Então tudo isso aí é importante, né? Porque equilíbrio é uma coisa que não é simplesmente da questão muscular, né? Ela vem lá da estrutura sensorial, né? Assim, a gente recebe informação lá dos pés e chega. Por exemplo, quem é diabético, né, um pouco mais avançado, já tem o pé diabético, tem menos, né, tem uma neuropatia periférica ali e tem menos sensibilidade. Então isso também, né, é importante que a gente estimule para você ter outras estruturas sensoriais para se balizar na questão do equilíbrio, tá? Agora vamos lá.
Que é o quê? Agora a gente vai fazer aquele exercício que é importante, né? Que é a flexão. Tem que olhar duas telas, a do Instagram e do YouTube, para ver se tá certo. Aí, que é aquela lá, gente, ó. Flexão plantar, tá bom? Vamos lá? Vai. Um, tá? Sobe. Dois. Aqui é só segurança, tá? Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais um, 15. Ah, até esquentou, né? Tá? Esse aqui, ó, esse exercício, vocês podem fazer assim, ó. Dia sim, dia não, dia sim, dia não. Se vocês fizerem umas duas séries de 15 repetições, pô, tá show de bola, tá bom? Quem consegue fazer 10, tá ótimo. O importante é assim, ó, tô sentindo que vai dar câimbra. Aí, se der câimbra, gente, já aviso, ó, alonga, tá? Mesmo a gente tá dormindo, dá câimbra, não dá? Então pega a ponta do pé e puxa, né, pra alongar aqui o tríceps sural, essa batata da perna, panturrilha, gastrocnêmio, sólio, como vocês queiram. Vamos lá de novo, tá? Mais 15 repetições, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais um, 15. Aí, dá uma batidinha no pé, alonga um pouquinho, né? Ó, você vê que o calcanhar da minha perna que tá atrás tá no solo, né? Tá? Então, isso é importante. Aí troca o lado. Solo também, tá? Aí, agora a gente vai pro tradicional sentar e levantar. Tá? É. Então isso aqui é fortalece principalmente a musculatura do quadríceps, do glúteo, né? Trabalha logicamente também a musculatura da perna. E isso é importante para as funções do nosso dia a dia. Então esse também eu recomendo. Lição de casa. Faça, né, nas nossas aulas, né? E se perdeu alguma aula, faça o quê? Dia sim, dia não. Dia sim, dia não. Não precisa fazer todo dia também, né? Que daí cansa. Quem tiver dor no joelho, osteoartrite, artrose, desce menos, tá? Então, às vezes, você aí tá descendo até encostar a cadeira, é só um pouquinho, ó. É só isso aqui, ó. Quem tem dor no joelho, ó. Tá? Ah, aqui tá doendo. Ah, então não chega na amplitude onde começa a doer, tá bom? Vamos lá? Preparados, preparadas? Aí pode deixar o braço aqui ou deixar o braço aqui, onde vocês quiserem, tá? Vai lá. Um. Dois. Vai fazendo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 2, 11, 12, isso, muito bom. Estamos quase acabando. Aí, pessoal, hoje eu vou falar com os outros colegas aqui, professores. A gente vai dar alguns minutinhos depois da aula para vocês, caso alguém queira escrever alguma coisa, perguntar alguma coisa, para a gente ter uma forma de comunicar, né? Tá? A gente está entrando sempre 5 minutos antes das lives, tá? E aí eu vou tentar pegar agora e segurar 5 minutos depois, tá? Então, quem tiver alguma dúvida, né, queira perguntar alguma coisa, tá? A gente vai ficar à disposição aí para vocês, tá? Então, mais 5 minutos, tá? Vamos lá? Preparados, preparadas? Vamos lá? Vai, subindo! 1, 2, segura na descida, 3, 4, 5, quem precisar segurar em algum lugar pode segurar, tá? 6,
7, 8, 9, 10, só mais dois, aguenta. 11, mais uma. Ufa! Acabou. Ai, legal. Muito bom. Vamos lá. Espreguiçar. Lá em cima, sobe, sobe, sobe. Vamos para um lado. Vamos para o outro. E relaxa. Isso. É. De novo. Espreguiçar. Vamos para um lado. Vamos para o outro. E relaxa. Agora a gente vai espreguiçar para frente e cruzar o braço, tá? Espreguiça para frente. Alonga. Cruza o braço. Gira. Aí, mexe o dedinho. Aê! Muito obrigado, gente. Nos vemos aí na próxima semana. Então, eu vou conduzir sempre, né, as nossas lives, né? Pelo menos até 10h50, tá? Então vou deixar aberto aqui até 10h50. E quem quiser, né, pode escrever alguma coisa aí. E aí a gente vai conversando se precisar, tá bom? Então, quem acompanhou aqui no YouTube foi a Silvana. Super obrigado. Aqui também, no Insta. Legal, Vidal. Daí, ah, legal. Muito bom, muito bom. Marisa, Rodrigo. Tá, então, agora eu fico aqui em stand-by. E aí, vocês quiserem colocando, né, aparecer e tudo mais, vocês fiquem à vontade, né? Marisa, ah, legal, obrigado, né? A Fausta, legal, obrigado, Fausta. Professor Ortega, legal. Né? Legal. Ah, senti dores nas pernas. Então, é sempre legal depois das atividades, né? Se quiser deixar um pouquinho a perna pra cima, né? É, às vezes pode ter que ver a etiologia, né? Qual que é a origem. Às vezes pode ser uma coisa periférica, circulatória, tá? Ah, obrigado, Marisa. Legal. É bom esse feedback de vocês, porque daí assim a gente vai tentando atender, né? Então, acho que é uma forma da gente se aproximar também esses minutos finais, tá bom? Helena, não tem problema não, dona Helena, não. Essa questão dos nomes, né? Sempre tem, vocês vão perceber que às vezes tem coisas que a gente lembra de forma muito fácil, outras não, tá? Então é muito comum. Às vezes a gente pega lá, tem nome que, pô, vem coisa rápida. Por exemplo, às vezes, quando eu tô lá na instituição longa permanência, no asilo, como voluntário, eu falo coisas que às vezes são simples, eles não lembram, mas eu falo nome de pássaros. Aí um monte de gente fala um monte de nome de pássaro, tá? Então, fiquem super à vontade, o negócio é o desafio, né? Aí a Fausta coloca aqui, com a Covid está muito parada, muitas dores, meu Deus, agora... Ah, que legal, que ótima notícia, né? Legal, de repente se puder à noite, né, deixar a perna um pouquinho elevada, né, talvez possa ajudar um pouquinho, às vezes pode ser questão circulatória. Mas esse exercício da panturrilha que a gente faz, né, de ficar na ponta do pé, ele é muito importante. Então se você puder fazer, né, dia sim ou dia não, ou por exemplo, né, fazer sentado, né, fazendo essa flexão plantar aqui, ela também é legal no sentido de facilitar o retorno venoso, né? Então assim, que é a vida, né, que tá falando, tá? Tô falando pra vocês que aí a gente tem essa possibilidade de contato, tá bom? Pessoal, pra não tomar o seu tempo, que todo mundo tem que fazer o almoço. E eu tenho reunião daqui a pouco. Obrigado a todos e a todas. Nos vemos aí semana que vem. E a gente vai dar sempre esse finalzinho de alguns minutos pra gente poder conversar, tá bom? Muito obrigado. Então, ó, depois a gente pensa em uma questão de exercício de alongamento, alguma coisa assim, Fausta. Depois a gente vai pegar algumas aqui no próprio Instagram mesmo,
colocar alguma coisinha, né, de alguns alongamentos durante as atividades, tá bom? Para vocês fazerem em casa, por exemplo, deitado sobre o tapete ou ainda na cama, tá bom? Muito obrigado, vida. Bom, vamos nos falando, né? Agradeço a presença de todos e todas aí com essa nossa atividade. Um grande abraço e ótimo final de semana para todos vocês. Obrigado, vida. Tchau, tchau.